com 17 anos, o que que mudou na tua vida com essa oportunidade? Meu conceito sobre o trabalho. Esse projeto é tudo, o amor é tudo. É pessoas querendo ajudar as outras. Aqui tem muitas pessoas que me entendem. O centro de convivência pra mim é família. É uma família, né? O meu sentimento é de mãe por eles. Tenho orgulho de ser um filho do projeto da integração. Tenho muito orgulho, sim. Nossa, demais. Hoje o centro de convivência, ele atende aproximadamente 300 crianças, né, em dois turnos, de manhã e à tarde. Esses meninos, eles vêm encaminhados do CRAS, são meninos em situação de vulnerabilidade social, cadastrados no Cadastro Único, né, de Programas Sociais do Governo Federal. O social tem um cuidado especial, a gente preocupa desde a chegada deles. Que eles têm a refeição, então eu acompanho as refeições com eles. Cuido também das oficinas. Oficina de arte, oficinas de esporte. Nessas atividades nós trabalhamos cidadania, preparação para o mercado de trabalho. A gente faz algumas visitas em algumas empresas para eles conhecerem o trabalho de cada uma. O trabalho real, né? Banda é empresa. Cada um faz o seu trabalho, mas todos dependem de todos. Tento trazer isso muito para eles também, que sempre na vida deles, eles vão precisar de trabalhar em grupo, porque a gente não conquista nada sozinho. Quando a gente chegava com esse adolescente com 16 anos de idade, próximo aos 17 anos, ele partia para uma outra situação. A vulnerabilidade, que era social, de outras situações, ela passou a ser muito mais tangente, muito mais visível a questão da vulnerabilidade econômica mesmo, né? O jovem hoje de 16, 17 anos, ele quer gerar renda para si, para sua família. Ele precisa de recursos financeiros para manter os seus gastos. O que que te motivou aqui a trabalhar? Ajudar a minha família, ajudar minhas irmãs, porque, querendo ou não, eu sou o espelho da minha casa. Eu sou o homem de casa. Comprar uma casa, minha mãe, dar o melhor pra ela. Ajudar meus pais, minha família, ajudar as pessoas que eu mais amo. Quando a gente chegou nesse momento, a gente entendeu que tinha que criar algum mecanismo que gerasse renda diretamente para esse jovem. Foi quando a equipe, né, do CRAS, a equipe de gestão do Cadastro Único, e a equipe do Serviço de Convivência entendeu que seria necessário criar um programa municipal, que a gente nomeou de Juventude Positiva, vinculado ao Serviço de Convivência, para uma geração de renda rápida, que seria a Bolsa Aprendizagem, o estágio do ensino médio. A partir dos 16 anos, eles fazem uma prova, e essa prova, a partir dessa prova, a gente inclui para trabalhar nas secretarias da Prefeitura. Quando eu recebi a notícia que eu ia trabalhar, eu fiquei muito feliz, porque eu não via a hora de trabalhar, poder, de alguma forma, contribuir em casa. Foi bom porque eu pude ajudar, né? Financeiramente, sim. Essa ajuda eu vou comprar minhas coisas, não preciso mais da minha mãe para estar comprando minhas coisas. Foi muito bom para mim. Ocupar a minha cabeça também, que era uma época que eu realmente precisava ter esse momento. Os jovens começaram a receber o recurso como estagiários de ensino médio na prefeitura, foi uma boa, beleza, conseguimos atingir um ponto que a gente queria, era a geração de renda para esse jovem. A gente começou a perceber que, a partir desse momento, que o jovem ele passou pela Juventude Positiva, o estágio do ensino médio, a gente criou uma nova oportunidade para esse jovem como cidadão, aí de repente ele vira e pergunta para a gente, olha, completei 18 anos de idade, mas eu quero continuar a minha vida educacional. Eu quero ir para uma faculdade, para um curso técnico, mas quando eu apresento o currículo, mesmo que eu tenha essa preparação de mercado de trabalho, eu não tenho experiência no mercado de trabalho. Precisa de um parceiro para que possibilite esse vínculo com o CRAS, o vínculo com o serviço de convivência, mas que tenha como prioridade esse jovem, justamente dessas duas instituições.
E graças a Deus, uma instituição se prontificou em vir para Goxpé, se cadastrou no Ministério do Trabalho, que é a Rede Cidadã, e desde então se tornou a parceira que a gente precisava. A Rede Cidadã é uma instituição sem fins lucrativos que visa acolher jovens de 16 a 23 anos e meio e encaminhar para o mercado de trabalho. Então nós acolhemos esse jovem no sentido de encaminhá-lo a entrevistas de emprego em grandes empresas. Então nós estamos oportunizando para o jovem com vulnerabilidade social uma chance igualitária no mercado de trabalho, uma chance que sozinho ele não conseguiria. Se não fosse eles, hoje talvez eu nem estaria empregado, talvez eu nem tinha arrumado esse primeiro emprego. Nós temos assim no processo de seleção um cuidado em identificar qual é o jovem comunicador, qual que é o jovem que vai para o departamento financeiro, ajudar esse jovem a se identificar no mercado de trabalho. E eu acredito que esse que é o grande sucesso, é por isso que nós tivemos tantas efetivações, porque nós mostramos para o jovem um dom nato que ele tem já. Né? Nós só estimulamos uma coisa que já existe dentro dele. Eu não me vi fazendo entrevista. Eu sou muito vergonhosa. Eu era bem fechada. Ainda sou um pouquinho tímida, mas eu era muito mais. Eu aprendi a atender telefone, a atender o público, a me relacionar com outras pessoas, que é tudo uma coisa muito nova, que eu não estava acostumada antes. Meu primeiro contato com a informática foi aqui dentro do Centro de Convivência. Foi tipo uma coisa mágica, mexer com a tecnologia. Foi mágico? Foi mágico. Sabe uma florzinha que se desabrocha, assim, aquele passarinho que levanta o voo? É essa sensação que eu tenho. Eles vão para o mercado, eles vão para um departamento e eles olham para você e falam assim, ah, me descobri, eu quero ser advogado, eu quero fazer direito, eu quero ser contador, não, eu vou trabalhar naquela área de comunicação e eles vão para fazer faculdade e eles querem prestar Enem. Pretendo fazer uma faculdade, educação física. Economia, contabilidade. Eu me formei em engenharia civil, me formei esse ano. Meu sonho, logo depois de eu começar a trabalhar e ajudar minha mãe a reformar minha casa, é poder fazer uma boa faculdade, ser design de noivos. Design de noivos, que bacana. Minha meta para 2019 é estudar muito. É tirar 1000 na redação do Enem. Nós estamos mostrando que o jovem de vulnerabilidade social, ele tem oportunidade e ele pode ser aquilo que ele quiser ser profissionalmente. A partir do momento que você acredita que você vai vencer, você vence. E olha onde é que eu estou. Empregado, numa das maiores cooperativas do mundo. Estou feliz lá. Pretendo crescer lá dentro. Eu sinto alegria e felicidade de estar com essa vida que eu tenho agora, estar trabalhando. Você ganhar é uma coisa, agora você conquistar é outra totalmente diferente. É uma troca mesmo, a gente acaba recebendo muito mais da parte deles do que a gente imagina quando a gente começa a trabalhar. Eu falo que é a minha vida. Eu aprendi muito aqui. Quando eles conquistam o emprego, quando eles conquistam a igualdade de todos, é a nossa conquista. É o amor à humanidade. Eu defino esse projeto como amor.